A sua hora a novidade já está sendo construída aqui na Grande BH, o maior parque aquático de Minas Gerais. O Aquavit. São várias atrações para você e sua família. São vários toboáguas, Rio Lento, Tirolesa, piscinas aquecidas, a maior piscina de ondas do Brasil. Ai, ah, tem 20% de desconto para quem está sócio agora. Visite um estande de vendas no um Shopping Cidade Del de Rey, Estação Sete Lagoas. Garanta o lazer da sua família o ano todo. Aquabit. Informações: 31 99406 8018. Fui. Cheguei, ela foi eu, cheguei, devoto. Gostou? Clica no link abaixo, 20% de desconto e até 10 pessoas na família não vai perder essa, né? Aquabit Brúcius, a perfeita combinação entre talento e sabor. Cervejaria perfeita, a cerveja que harmoniza talento e sabor é a Brúcius. Caria a cerveja por malte do torcedor negro Olha. Quer colocar Bruxos aí no seu estabelecimento comercial? É só clicar no link abaixo que você vai falar diretamente com o representante da Bruxels. Brucios, a cerveja que mistura talento e sabor. E com uma cervejinha que vai bem, vai uma pizza, né, cara? E vai a pizza da Telepizza Três Irmãos. A melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. 34559390 ou arroba pizzaria Três Irmãos. Venda nova, Pampulha, bairros da região norte? Ah, irmão, nós atendemos, devotos. Vamos falar de galo, afinal de contas, temos muito conteúdo para vocês. Abel promete grande mudança contra o galo, rapaz. Os números de Atlético e Palmeiras não são tão diferentes assim, não. Vamos falar sobre isso? Hulk preocupado, Arana fora? Arnaldo Ribeiro fala grande absurdo sobre o Galo e nós vamos falar sobre tudo isso pra vocês. O primeiro tema do dia é esse: números parecidos, entenda, rapaz. Matéria do esporte, do super esporte, tá certo? A gente sempre dá o crédito aqui. E quem escreveu essa matéria é o Luiz Henrique Campos. E o título da matéria é assim: Rivais na Libertadores, Palmeiras e Atlético têm números parecidos no ano. Bom, e ele começa a discorrer aqui sobre os números de Atlético e Palmeiras. Olha para você ver médias de gol no Campeonato Mineiro 1.8, Copa do Brasil 1.6, Libertadores 1.9, Campeonato Brasileiro 1.5 por jogo, total na temporada 1.7. Olhos do Palmeiras. Vamos tirar aqui Supercopa e Recopa, né? Que não estão. Paulista 1.33, Copa do Brasil 1.0, Libertadores 2.6

para o Palmeiras. Artilharia, né? Nós temos aí o Hulk como nosso principal atacante, já do lado deles é Rony, né? Ele já tem seis tentos, né? O Hulk tem mais tentos do que ele, né? Na verdade, seja dito aí pelos torneios em modo geral. Na Libertadores, o Atlético e Palmeiras têm números muito parecidos, tanto de gols como de gols tomados, mas o Atlético melhor do que o Palmeiras, né? É a... Só pra vocês terem uma ideia aqui, ó. É, ao todo foram 19 tentos marcados, apenas três sofridos. Total de média 1,9 e 0,3 por partido. O Palmeiras, já que classificou com 15 pontos, né foram gol, 20 gols feitos e sete gols sofridos. Então, assim, bem parecido. Um ataque melhor, mas uma defesa pior, né? Nas oitavas de final, o Alvinegro, o Alviverde, é, eliminou a Universidade Católica após vencer os dois jogos por 1x0. Dué, que eu falei pra vocês, Dué foi disputado no estádio de São Carlos e Belo Horizonte. Galo já, oitavas de finais, vocês sabem muito bem. Bom. Os do Atlético são parecidos, não são tão diferentes assim, Atlético e Palmeiras, por isso eu tenho tratado o Palmeiras com muito respeito aqui no canal, por isso eu venho tratando o Palmeiras com todo, né, é, é, toda tranquilidade, é a palavra que eu posso usar, afinal de contas, tenho certeza que será um duelo complicado, que será um duelo difícil, que não tem nada ganho, que não tem nada ganho e que o Atlético vai ter que ir à luta para se estabelecer, para poder se manter, pois, meu amigo, vale! Uma final na Libertadores. E só dia final para Libertadores ou dá 80, dá 80 milhões em reais em premiação ou 30, 40 milhões em reais em premiação para o vice-campeão. É muito dinheiro, não é mesmo? Comenta aqui embaixo enquanto isso eu parto para o próximo tema da nossa live. Bora lá! Tá na tela, né? Arana fora, rapaz. Bom, a Arana ontem não treinou com a equipe, tá certo? É, eu tenho a informação e vou manter a informação que eu tenho, que foi uma pancada e que tá tudo bem. Talvez seja uma tática do Atlético para poder aí criar um mistério na escalação. O Atlético não vai revelar quem vai quem não vai viajar. Vai todo mundo. E assim, o Arana, cara, é peça fundamental. Porque com o Arana, o lado esquerdo fica muito forte, fica muito técnico, fica muito rápido. Sem o Arana e com o Dodô, fica bem defensivo. Eu até acho que se o Arana não for pro jogo e for o Dodô... Eu acho que o Keno vai para a partida. Aí jogaria, talvez, Hulk, Keno e Vargas ou é Diego Costa, Keno e Hulk. Eu acho que teria uma avaliação aí, meu amigo. Não seria tão simplista, tão tranquilo, não. A falta do Arana. Eu acho que muda o esquema tático, inclusive do Galo. Tá certo? Então vamos ver. Tomara a Deus que eu esteja certo, que a fonte esteja certa e que o Arana vá para o jogo. Mas se não for também, gente, os exames de imagem podem ter identificado alguma coisa. É o que eu venho falando para vocês. Inicialmente, isso que eu quero deixar claro, o Arana. Não tinha feito os exames, mas a fonte disse o seguinte: não, tá tudo bem, parece que é só uma pancada. Os exames vão mostrar. Exames feito, não treinou. Será que é pra resguardar? Será que vai pro jogo? Será que não vai? Comenta aqui embaixo enquanto isso eu parto pro próximo tema. A live tá boa, né? Bora lá! Ah, tá aí na tela. Grandes mudanças, rapaz. O Abel vem prometendo aí fazer grandes mudanças para esse jogo, rapaz. E cara sinceridade é, é a tentativa dele de surpreender. Olha, eu vou falar para você, e ele disse isso, né, falando com o Atlético é favorito, que faria mudanças táticas, o, né? É, ele falou assim, ó, a segunda é a mudança tática, eu sou meio maluco, um treinador jovem que gosta de fazer coisas fora da caixa, que erra, que perde, que às vezes é um idiota. Sei o que eu faço, onde vim, onde estou. Aquilo que onde quero percorrer e meus jogadores acreditam em mim isso é o mais importante quando o um jogador é bom a ideia coletiva é boa os jogadores podem atuar em qualquer posição disse Abel em entrevista cara vamos lá o Abel Braga ele é campeão da Libertadores é campeão de Copa do Brasil ano passado ficou bem colocado no Campeonato Brasileiro e isso porque se tivesse chegado antes e do Vanderlei Luxemburgo tinha ficado numa posição melhor mas Evidentemente que ele teve que fazer uma opção, ele optou em um certo momento pela Libertadores Copa do Brasil. Ele abriu mão do brasileiro, e errado ele não tá. Cada um tem as suas tendências e suas técnicas. Palmeiras faturou altíssimo ano passado, 56 milhões como campeão da Copa do Brasil e 80 milhões como campeão da Libertadores. 80 não, ano passado deu 70. Então, faz a conta, 70 mais 50, meu amigo, é grana pra caramba, né? Então, assim, realmente ele pode vir com mudanças táticas, mas. O Cuca também. É o que eu tô falando. Se o Dodô não joga, joga. Se o Arando não joga, joga o Dodô, o esquema é um. Ele pode jogar com três atacantes, com dois pontas e um atacante. Ele pode jogar com apenas dois atacantes. Ele pode jogar com dois volantes, ele pode jogar com um volante só. O cara tem uma avaliação tática, o Cuca também impressionante. Ele pode surpreender, pode vir com três zagueiros para poder liberar o lado esquerdo mais ainda, entendeu? Para liberar os, os laterais e manter o, o Alanzinho mais fixo. E nem jogar com o Jair, jogar com três zagueiros, jogar com dois laterais bem ofensivos, o Mariana segurando um pouco mais, mas o Arana muito ofensivo. Já é Alan Zarate, Nacho, Keno, o Hulk, Diego Costa. Tudo é possível. Então, assim, porque o Atlético já fez esses esquemas em várias oportunidades. Então, cara, vamos ver quem pode surpreender amanhã alguém. Será que alguém vai conseguir dar no tático de alguém? Será que a qualidade amanhã não prevalece? Bom, grandes mudanças o Abel prometeu, mas vamos aguardar e vamos ver o jogo de amanhã, enquanto isso, eu vou pro próximo tema da nossa live. Bora lá! <laughs> É, meu amigo, o Hulk está preocupado. É, cara, ele tem uma preocupação. Mas antes, quero falar pra você da loja do Galo Savas. Compre produtos oficiais do Atlético na loja do Galo Savas. A loja do Galo Savassi entrega em todo o Brasil. Isso mesmo. E você consegue comprar isso tudo via WhatsApp. O DDD é 31 999 -500040. O DDD é 31 999 -500040. A loja do Galo Savassi atende você, meu amigo. Não perca tempo. Loja do Galo Savas. E Arena 22. Hoje começa o nosso fantasy game de palpites, isso mesmo, e é gratuito, é só você clicar no link aqui da descrição, se cadastrar e brincar com a gente. O grupo já tá formado, tá tudo certo. O Arena 22 é feito para você. Quem acertar mais vai levar a camisa do Galo na nossa liga aí. Vai perder essa oportunidade? Não perde tempo não. Quem sabe você me desafia lá. Arena 22. Vamos voltar aqui para falar sobre o Hulk. Hulk ontem se mostrou preocupado, cara, com as questões dos cartões. E olha o que ele disse e perguntado sobre isso. Foi questionado o Hulk. Essa questão dos cartões, como é que você vai lidar com isso? Ele falou assim, ó. Temos dois jogadores pendurados. Acho que eu e o Natan. O Natan que ele fala não é o pescador, não, viu? É o Silva, que é o oh, problema, né? É arriscado você jogar dois jogos de semifinal assim, sonhando de chegar numa final e disputar uma final. Ninguém quer ficar de fora nenhum jogo, vírgula, principalmente esses dois jogos, assim que são especiais. Eu vou procurar ter meu foco total no jogo, 100% no jogo, para que eu não faça nenhuma falta besta que eu possa tomar cartão, e muito menos por reclamação. Eu não posso tomar cartão. Eu tenho que estar focado porque eu não quero desfalcar meus companheiros, meu time. Ninguém quer ficar de fora de um jogo desse. Então eu vou procurar me concentrar bastante e focar bastante para que eu tenha zero chance de ficar fora de qualquer jogo importante. Hulk, é isso mesmo, irmão. Já combina com alguém do campo que tá tranquilo, que não tem cartão nem nada, que possa tomar um cartão aqui, um cartão acolá, para poder ir lá e reclamar por você, para todo lance que você tomar uma falta, a pessoa ir lá, porque, cara, você não pode cair na pilha, esses caras vão tentar te pilhar, esses caras vão apertar, esses caras vão dar o pescotapa, esses caras vão enfiar a mão na cara, esses caras vão fazer de tudo para te tirar. Tenha tranquilidade, meu querido, tenha paciência, tenha maturidade, sei que você tem muita por tudo que você fala, mas tenha todos os bons sentimentos dos atleticanos para você não fazer nenhuma bobagem, como você mesmo disse. Não reclame. Porque o que ele precisa é de uma reclamação pra te pôr pra fora. Não crie problemas com faltas, sofra as faltas, não retruque. Fique tranquilo, beleza? Ruth? Porque nós, atleticamos, necessitamos, a questão é essa, tá? Necessidade que nós temos do seu bom futebol amanhã. Bora pro último tema que me deixou puto, cara. Vamos falar sobre isso. O Arnaldo Ribeiro falou tanta bobagem que a gente tem que dar aquele combate aqui. Bora lá. É, meu amigo, o Arnaldo falou bobagem e das grandes, cara. Bom, vou pôr o áudio, tá certo? Vou pausando como sempre e vou dando a minha opinião aqui. Bora. Lá. E tem outra coisa nesse duelo que a gente vamos deixar registrado aqui, porque depois ficam falando: "Não, você só fala quando é questão do Flamengo". A questão do público no jogo de volta do Atlético é um absurdo. Então, a... e tem outra coisa nesse duelo que a gente vamos deixar registrado aqui, porque depois ficam falando: "Não, você só fala quando é questão do Flamengo". A questão do público no jogo de volta do Atlético é um absurdo. Então, o Atlético está colocando ingresso à venda. Ah, é outro torneio. A Libertadores está assim. De fato, a Libertadores está assim. É, é, não, não tem, entre aspas, regra e não tem pacto. Cada um põe o público que se puder na sua cidade, no seu país. Então, vai ter no Flamengo e Barcelona, e vai ter só na volta. Isso é um desequilíbrio absurdo no mata-mata, assim como a gente falou com Flamengo e Grêmio. Vamos deixar uma coisa clara, Arnaldo, que eu acho que é muito importante a gente frisar. Primeira coisa, você disse bem, não tem regra, não tem combinado. O Atlético, Arnaldo, deixa eu te explicar uma coisa. O Palmeiras é que não quer, ou vocês estão fazendo de bobo, ou vocês querem fazer o público de vocês de otário. Porque é isso que vocês estão fazendo aí, você vai me desculpar, Arnaldo. E eu gosto demais dos seus comentários. Respeito muito a sua opinião, mas neste momento vocês estão querendo fazer o, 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 o seu público e, o, e toda a audiência do UOL de otária. Porque a questão ali é que o, Fla, o Palmeiras simplesmente não quer. O Atlético, se a cidade estivesse proibida de ter jogo, Belo Horizonte, tinha decidido ir para Brasília ou para Ipatinga. Pois a Confederação Sul-Americana de Futebol, a Comembol, permite o jogo. Ela não combinou com ninguém, ela não tratou com ninguém, ela simplesmente falou: pode. Essas são as regras, tá aqui as regras. E vocês aí tentam fingir que o Palmeiras está fazendo isso porque ele considera errado a questão do Covid? Não, é porque ele não quer viajar. O Atlético se dispôs a ir para Brasília para ter torcida, porque precisa do dinheiro. Já o Campeonato Brasileiro é outra história, a gente vai falando, mas vamos continuar Falamos aqui na Copa do Brasil, é a mesma coisa na Libertadores. É um absurdo o Palmeiras jogar sem público a primeira e o Atlético jogar sem, com público. Ninguém tá falando que na terça que vem os caras estão vendendo ingresso já, cara. Né? Uhum. E o Atlético é aquela coisa: ah, não, brasileiro, a gente fez o pacto aqui com os outros 19, não vamos usar, eliminar, tal, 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 tal. Vai voltar, tá fazendo no mata-mata a mesma coisa que rolou em Flamengo e Grêmio. Exatamente completamente diferente. Primeiro que no brasileiro, o Atlético se juntou aos clubes e de uma forma democrática se decidiu tal coisa, o Atlético colocou. Eu aqui contra Flamengo e Grêmio, Copa do Brasil, eu nunca palpitei. Por quê? Porque diz que existe um acordo velado, mas nunca foi combinado nada. Então, se tivesse público lá, não teria. O Galo podia ter público, senhor Arnaldo, contra o Fluminense. Mas como existe um acordo, aspas, velado, o Atlético não teve. O senhor sabia disso? Que o prefeito Calil decidiu há um bom tempo e nós poderíamos ter público aqui sem problema nenhum na Copa do Brasil? Só que nós optamos por não ter, assim como na Copa, no Campeonato Brasileiro nós fizemos a opção por não ter até o dia 28? Então não confunda ados com bugalhos. Não sei nem se, se, se o negócio é esse, mas não confunda as coisas. E o que os senhores estão fazendo é levando desinformação. Vamos continuar. Exatamente a mesma coisa. Exatamente a mesma coisa. Então, vai ter público na volta no Mineirão e não vai ter na ida no Allianz Parque. Num confronto que é, que é tudo detalhezinho, né? É, é um absurdo. E isso precisa Alô, ser registrado. Oi? Qual, qual, qual seria a importância do público no jogo que o Atlético tinha na sua tabela para essa semana que passou agora, esse final de semana? Zero. Né? O zero, era, zero. era um dos piores times do campeonato. E qual zero, a importância do, do público para o jogo que o Atlético terá contra o Palmeiras na outra temporada? Perfeito, fundamental. Pensa. Então, é. assim, como eu falei que semana passada os Atléticos ficaram na bronca, eu falei que o Atlético estava sendo dissimulado, insisto, a uhum. postura do Atlético foi dissimulada. Falei em uhum. fair play, por... a diferença do Flamengo e Atlético é uma: o Flamengo, tomando porrada e tudo, merecendo crítico ou não, vai da opinião de cada um, mostrou a cara. O Atlético deu uma disfarçadinha, sabe? É escancarado. É, é e outra, Dissimulado é dar esse tipo de opinião. Isso é dissimulado. Isso não é jornalismo. Vocês vão me desculpar. Existem diferenças grotescas nos torneios. Um, você juntou os clubes e decidiu de uma maneira. Mas na Libertadores, na Libertadores, senhoras e senhores, não houve decisão dos clubes. Foi permitido tudo e cada um toma conta. E na Copa do Brasil, o Atlético podia ter torcida. Você sabia que aqui estava liberado torcida? E o Atlético não quis ter... O Atlético optou pelo combinado não ter, e eu falo aqui, não sei se há um combinado real entre os clubes, mas eu sei que o Atlético não teve. Então eu acho que dissimulado, vocês vão me desculpar, é a opinião de vocês de pegarem fatos e esquecerem que eles existem, e pegar outros fatos e fingir que eles são reais. Mas vamos continuar aqui. Isso, nós vamos brigar por isso, acabou, o Atlético, eu peguei eliminar, mas não vou usar. Quem é seu adversário? É o esporte, um dos piores filmes Ah, legal. Enquanto quanto o Palmeiras? Ah, aí, enquanto o Palmeiras é Mineirinho, né? Eu vou usar. Ah, fala sério, meu irmão. É. Oh, pera... E ainda o Mauro César foi infeliz, porque o senhor é infeliz, senhor Mauro César. Que vira e falar mineirinho. Ah, vá pra puta que pariu. Perdão palavreada, à audiência. Que falta de respeito. Então você tá querendo dizer que o mineiro é malandro? Que o, mi... o mineirinho? Não onde você tirou isso, Mauro César? Da onde você tirou essa falta de respeito completa com, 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 com o povo de Minas Gerais? Se você quer falar com o Atlético, foi isso, agora com o povo de Minas Gerais você vai falar isso. Ah, isso tá de brincadeira. Fora que, o, é o que, igual eu expliquei, pro Atlético era importantíssimo ter torcida contra o esporte, senhor Mauro César, porque no nosso orçamento e nós estamos endividados, como o senhor gosta sempre de frisar, nós temos 19 milhões. Até agora a gente faturou 2 um jogo contra o esporte seria talvez mais um milhão a menos de custo o Atlético ganhando dinheiro para entrar no orçamento lá então não teve malandragem não o Atlético seguiu combinado e o Atlético é muito importante ter torcida sabe por quê porque toda torcida é renda bruta porque aqui tem torcida aqui a gente vende os 17 mil ingressos no preço que vem né igual de outros times do Rio aí que não conseguem fazer isso não mas vamos continuar espera aí yeah. eu acho assim gente... eu acho o pior disso tudo é o seguinte né é, é... É, a, a forma como a coisa é feita e esse menospreza a inteligência das pessoas. Menospreza. Agora acho que também insisto. O Palmeiras deveria falar com o seu governador. Se ele não estiver na, na dança, lá bailando, tudo, se ele puder <laughs> atender lá o presidente do Palmeiras, ver se ele prevê essa questão. né? Porque em novembro tem Fórmula 1, e pode ter público em São Paulo, né? É a coincidência é maravilhosa. No mês da Fórmula 1, a é. gente E dança pode, com <risos> uma <risos> galera assistindo a dança, né? Se não tiver a gente... aula do ca... Então você vê que é uma questão até de lacração, que não é mais uma questão de opinião, não é uma questão mais de direito. O Palmeiras poderia ir para fora, o Atlético anunciou se o prefeito Calil mantivesse o veto ele iria para fora. Aí daqui a pouco vão falar assim, não, o, o, o Atlético sabia que ia cair o pedido do prefeito. Por que que sabia? Como que sabia? Eu, agora, agora tem até adivinho do futuro aqui tem a respeito, vocês tem que ter respeito é com a inteligência dos outros, que tá muito nítido que um programa igual o que é para nacional, sabe como é que é o programa, é tão ridículo entendeu, de certas formas, eu gosto dos comentários, na verdade de vários que estão ali, mas sabe qual que é o, o passo mais ridículo disso? É que vocês fazem um programa que são só, só paulista, só carioca, não tem um mineiro, não tem um gaúcho, não tem ninguém do Rio Grande do Sul realmente aí, ó, que conhece o futebol. Aí ficam vocês quatro discutindo coisas que vocês mesmos vão praticamente concordar sempre. Como isso? Porque se tivesse um cara aí convidado, ele quebrava esse raciocínio seu em 15 segundos. Eu quebraria, mas peraí, a Libertadores não conversou com ninguém. Se o Palmeiras quiser jogar, ele pode ir pra Brasília, pra qualquer lugar. Como ah, não, Aí vocês iam usar o argumento pífio assim. Ah, mas porque Belo Horizonte pode, ué, mas o prefeito é proibido. Ele só liberou depois que cientificamente comprovou que 17 pessoas apenas apresentaram Covid depois de 15 dias. Então tenha dó. Tenham dó. Sabe? Porque o argumento de vocês são fracos. Ah, não, porque isso não é fair play fair do futebol. Se o Palmeiras tivesse aí o estádio. De... Eu não tenho dúvida que jogaria. A questão do brasileiro é outra, irmão. A questão do brasileiro é um combinado entre clubes. E como todo mundo combinou, isso é o certo a se fazer. Porque não existe time sozinho. Então, meu amigo. Tentem convencer outro, tá? Vocês não vão passar por cima e difamar o Atlético o povo de Minas Gerais aqui, não, que eu não vou permitir. Um grande abraço para todos vocês, fiquem com Deus, tamo junto e ó, fui, valeu!